eu vou te falar uma coisa que eu coloquei lá, mas você é uma pessoa que por onde você passa, você ilumina todo mundo e que Deus conceda sempre essa amizade boa que a gente tem. E sem falar, você é uma pessoa muito carinhosa com todos. Parabéns, Cristi! Obrigado! Obrigado! Eu pego uma surpresa.